Fala, rapaziada do canal Polycofstein, beleza? Como vocês estão? Espero que vocês estejam todos bem. Sejam muito bem-vindos mais uma vez, mais um vídeo pra vocês. Espero que vocês gostem, que vocês curtam. Não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like e comentar aí depois o que vocês acharam, beleza? Hoje a gente tá trazendo pra vocês aí mais um vídeo, mais uma FT10. Os jogadores são no primeiro player, Xiao Jian versus AZE. Essa é uma FT que eu particularmente gosto muito de assistir, né? Pra quem não sabe, esse jogador Xiao Jian é o Main Shen, um jogador muito forte, um jogador que eu particularmente admiro bastante, né? Tem uma jogabilidade muito bonita, então confesso pra vocês que eu gosto muito de ver ele jogar. E o AZE, é claro, não preciso nem falar, né? Eu acredito que todos aqui gostam. Então, sem mais delongas, bora pra FT. Hoje a gente tá aí vendo que o Xiao Jian tá no primeiro player jogando com Diamond, Nameless e Kusanagi. O AZE começou aí com Robert X, né? Xiang Fei e Shang. Olha aí, o Xiao Jian começou muito bem, pressão muito grande aí pra cima do Shang, colocou no canto. E o AZE vem pra cima, tentou ali a diagonal. Primeira ficha, meus amigos. E a situação aí já vai ficando apertadíssima. Ambos os jogadores numa situação crítica aí. Conseguiu aí tirar o Shang com muita dificuldade, né? Essa é uma luta que, na minha opinião, é bem difícil pro Daimon, né? Enfrentar o Shang. É bem difícil, né? Eu acho que o Daimon fica em total desvantagem. Olha aí, vai vir aquele combo clássico aí do Daimon. Olha aí, meus amigos, levou pro canto. Olha só esse combo diferenciado ali do nosso amigo Xiao Jian, finalizando lindamente aí com o HSDM. E sobrou aí um pouquinho de life pro Robert. E a situação fica complicada aí pro AZE agora. Olha só esse Daimon. Esse Daimon do Xiao Jian, sem sombra de dúvidas, é um dos melhores Daimon da KOF 2002 UM, né? Outro jogador que tem um Daimon muito forte é o Nikolai. Mas eu confesso pra vocês que tanto o Daimon como o Kusanagi do Xiao Jian, pra mim, é melhor que o do Nikolai, né? Eu ainda acho melhor. Isso é a minha opinião, claro. E agora, o AZE no seu último personagem, Xiang Fei, colocou no canto. Pressão muito grande aí pra cima do Daimon. Xiao Jian começa a reagir e ele vem pra cima. E o AZE consegue aí tirar o Daimon depois de muita dificuldade, né? A situação complicou aí pra ele. Tudo indica que o nosso amigo Xiao Jian vai sair aí na frente, né? Primeira ficha, eu acredito que ele já vai fazer o primeiro ponto. Olha aí, levou pro meio de tela, o Xiao Jian começa a reagir e o AZE consegue fazer o parry ali no desespero mais uma vez. Arriscou Horyuki, essa farofa pode custar muito caro pra ele. E novamente o AZE repete o golpe, não conseguiu finalizar. Olha aí, meus amigos, arriscou Horyuki e o AZE vem pra cima e conseguiu levar o Nameless aí. Praticamente de perfect, hein? Igualando aí a situação, né? E agora, ambos os jogadores no seu último personagem, Kusanagi com 3 barras, Shang Fei com 4, e o AZE aplica mais uma vez o combo clássico, levou pro canto, e ele arrisca o Horyuki. Tentou o combo ali do Kusanagi, não conseguiu. Olha só a velocidade do AZE pra fazer esse DM. Não sei por que ele não tá fazendo o DM. Olha isso, meus amigos. Olha só que virada espetacular aí agora de Shang Fei. Olha, sinceramente, eu confesso pra vocês que eu achei que essa ficha tava perdida, né, pro AZE, mas ele realizou um strike reverso aí lindíssimo. Que virada espetacular logo na primeira ficha aí, fazendo uma virada épica e o AZE saindo na frente aí, fazendo sua primeira ficha 1-0. Tudo indica que essa FT vai ser lindíssima, muito disputada. E mais uma vez o AZE colocou o Shang em primeiro. O Xiao Jian mudou a ordem do trio também, colocou o Nameless, né? Quem assiste aqui o canal sabe que eu não aprovo isso. Na minha opinião, o Nameless é um personagem que tem que ter barras pra jogar com ele, né? Então, na minha opinião, o melhor é você colocar ele sempre em segundo ou em último, né? Mas eu acredito que o Xiao Jian colocou ele em primeiro porque ele sabia que o AZE ia colocar o Shang. Querendo ou não, o Nameless é uma ótima opção aí pra enfrentar o Shang. E olha aí o que eu falei pra vocês. Conseguiu levar aí sem nenhuma dificuldade. E agora, Nameless versus Robert X. Olha aí, conseguiu entrar com o combo. Aquele combo clássico de 2 barras e que bela finalização. Olha só a quantidade de life. Robert com menos de 50%. E ele vem pra cima, tenta não dar espaço.
Olha aí o Ace tentando reagir aí no finalzinho do life. E ele veio pra cima, colocou no canto. E ele fara o full Horiyuki. O Ace não conseguiu punir. E a situação vai ficando complicada. Que belo aproveitamento de counter. Olha aí, meus amigos. Com muita dificuldade aí, o Ace conseguiu tirar o Nameless. Mas perdeu praticamente o life todo, né? Olha só, teve a chance, começou lindamente. Olha só esse combo lindíssimo aí do Robert. Olha aí, enganou muito bem com o Diamond, porém, o Robert tirou uma quantidade de life muito boa, né? Eu achava que esse combo do Robert que ele fez só pegava se... Se você fizesse o especial que sai batendo, eu achava que só com SDM, né? Eu não sabia que com normal pegava, né? Eu achava que era só com SDM mesmo. Mas deu pra ver ali que com DM normal pega, né? E agora, Xiaodian no seu segundo personagem, Diamond, e o Ace consegue levar o Diamond aí sem nenhuma dificuldade. E mais uma vez, ambos os jogadores no seu último personagem. E agora, Kusanagi versus Xiang Fei. Xiaodian com duas barras, quase enchendo a terceira, faro for Horiyuki, e o Ace não perdoa, faz aquele combo clássico aí de Xiang Fei. Olha aí, fez o parry, colocou no canto. E o Xiaodian só esperando a brecha aí pra entrar com o combo do Kusanagi, porém o Ace fazendo um jogo bem fechado, defendendo muito bem. Olha aí, ele conseguiu enganar. Vai vir aquele combo lindíssimo do Kusanagi. Se não errar, vai... acabou errando ali o SDM. Pode tomar uma virada lindíssima de Xiang Fei. O Ace vem pra cima, tentou CD nas costas. E a situação fica complicada, meus amigos. Mais uma vez aí, o Ace acaba virando o jogo. Por um vacilo ali do Xiaodian, né? Teve a chance ali de levar. Acabou errando o finalzinho do combo. Fez o Horiyuki. Não saiu o Horiyuki, saiu apenas o soco. E o Ace fazendo a sua segunda ficha. 2-1. Que FT, meus amigos. Olha só a quantidade de life desse golpe. Vocês viram aquilo ali? Foi acho que os 30% do life. Faro for Horiyuki. Xiaodian começou desesperado aí nessa. Perdeu já mais de 50% do life. E o Ace mais uma vez aplica o golpe do Shang. Conseguiu defender esse golpe. Fez o DM e que bela finalização. Dessa vez aí ele não teve tanta sorte, né? Como na ficha anterior, que ele conseguiu levar o Shang aí praticamente de perfect. Agora Diamond versus Shang. Essa é uma luta difícil pro Diamond. Ele coloca no canto, é hora de colocar pressão. A situação vai ficando complicada aí pro Shang, meus amigos. Tendo total domínio aí da partida do Xiaodian. E o Ace agora coloca no canto, vem pra cima, ele gasta a barra. Acabou perdendo ali a sua barra. Olha só esse counter, a quantidade de life. E o Shang teve uma bela recuperação ali, né? Tirou muito life ali no finalzinho, né? Tava com muito pouco life. E conseguiu aí tirar mais de 50%. O que agora dificulta muito aí a situação pro nosso amigo Xiaodian. Vai ter que jogar muito aí com o Diamond, né? Precisa tirar o máximo de life possível. Tentou agarrar ali, porém o Ace muito esperto. Numa visão incrível ali, né? Conseguiu ali escapar. E agora, Xiaodian, seu último personagem, Kusanagi versus Robert. Olha aí, colocou no canto. O Ace não quer gastar as suas barras. Está economizando aí para entrar com o combo. Não tenho dúvidas disso. Olha aí, teve a chance. E ele vem para cima. Olha só o que eu falei para vocês. Vai vir aquele combo lindíssimo. Que belo combo aí do Robert. Que finalização espetacular. Dessa vez o Xiaodian não conseguiu chegar nem no último personagem. E o Ace dispara no placar, fazendo sua terceira ficha, 3-0, né? E isso que ele nem tá jogando com o trio completo, hein? Robert, Shang, Fei. E a gente sabe que ele não joga de Shang, né? E agora o Xiaodian fez uma alteração no trio. Tirou o Nameless, né? Tirou o Nameless, tirou o Kusanagi também, né? Colocou Shermoroshi e Kyo. Ambos os jogadores aí agora fazendo um jogo de meio de tela.
Olha aí, tentou agarrar ali, não conseguiu. E o Waze colocou no canto. Sem barras, é difícil sair dessa pressão. E ele consegue agarrar ali no desespero, no sufoco, no meio da pressão. Olha aí, os dois jogadores com menos de 50% do life. E ele consegue agarrar ali lindamente e conseguiu levar o Chang aí com muita dificuldade, né? Chegou a perder aí mais de 50% do life. E agora, Diamond versus Robert X. O Waze já começa aí vindo pra cima, fazendo um combo lindíssimo, colocou no canto e conseguiu levar o Diamond aí de perfect, meus amigos. Em menos de 10 segundos, ele conseguiu levar o Diamond. E agora ambos os jogadores aí vão pro seu segundo personagem, Xiao Jian com Shermie Orochi. Um personagem que eu particularmente gosto muito, né? Eu acho muito top a Shermie Orochi. Só não gosto dessa cor, né? Amarelo, pra mim, é a cor mais feia dela. Mas o personagem em si é muito top, né? Eu gosto bastante. Olha aí, partida muito disputada, muito difícil. Ambos os jogadores com menos de 50% do life. E o Waze vem pra cima. Bela punição ali do Xiao Jian. Olha isso, fez o Horiyuki. E que bela posicionamento, né? Finalizou ali tranquilamente. E agora, mais uma vez, a responsabilidade fica aí toda pra Xiang Fei. E o Waze tenta colocar pressão ali, não conseguiu. Xiang Fei com 4 barras, perigosíssima. E ele consegue acertar o combo. Esse combo é extremamente eficaz, tira uma quantidade de life muito boa. Olha aí, ele vem pra cima e na disputa do CD ali no alto. Acabou trombando ali os dois, né? Porém, pela quantidade de life, Xiang Fei acabou vencendo. E agora, Kyo versus Xiang Fei. O Waze já começa muito bem, fazendo um combo lindíssimo. Levou pro canto. Olha aí, o Xiao Jian arrisca o Horiyuki. Precisa se concentrar. Olha aí, tentou fazer o combo, não conseguiu finalizar o Waze. Mais uma vez ele consegue aplicar o combo, levou no canto. Pressão muito grande aí da Xiang Fei, tentou o combo estourado. Olha aí, o Xiao Jian reage aí no desespero, meus amigos. Que virada sensacional agora do Kyo. Vocês viram ali no meio do sufoco ali, né? Tomando uma pressão incrível ali da Xiang Fei. Ele consegue sair da pressão e finalizar com um lindíssimo combo. Nem brincou, né? Nem arriscou. Fez apenas o básico ali e já finalizou com o SDM. E o Xiao Jian fazendo sua primeira ficha 3-1. Se você tá vendo o vídeo e ainda não deixou o like, deixa o like, curte o vídeo, comenta aí o que você achou. A gente precisa muito da ajuda de vocês aí na questão do like, beleza? Então, se você não lembrou de deixar no início do vídeo e puder deixar agora, eu e o Palekovstein, a gente fica totalmente grato a você. E olha aí o Xiao Jian se saindo muito bem agora nesse round. Teve a chance de finalizar, não sei o que ele quis fazer. O Xiao Jian, né, como eu sempre falo aqui, é um player, um jogador que ele não... você vê que o foco dele não é só ganhar, né? Ele não fica focado só em vencer, e sim fazer um jogo bonito, né? Uma partida bonita, que nem ali com o Chang agora. Se ele quisesse, ele já teria finalizado, né? Quando deu o counter ali, ele poderia ter feito o gancho e agarrado e ter finalizado, né? Mas ele tentou dar um chute. Não sei o que ele quis fazer, mas ficou bem nítido ali, bem claro, né? Que ele não quis finalizar. E agora, mais uma vez, ele tendo um ótimo desempenho aí com o Diamond. Colocou no canto e prevendo aí totalmente aí os golpes do Robert, né? Conseguiu agarrar, chegando aí na Xiang Fei com o seu Diamond, hein? Pode ser que a gente tenha aí um strike lindíssimo. E o Waze coloca no canto, pressão muito grande. Xiao Jian não quer gastar as suas barras, prefere tomar pressão. Olha aí, a Xiang Fei não dá espaço e ele fez o DM, conseguiu acertar. Colocou a Xiang Fei no canto e tentou ali, né, aplicar ali mais combos ali pra cima dela, porém o Waze conseguiu finalizar ali com o CD. Eu fiquei surpreso, né, daquele DM ter pegado. Tava numa... O Waze pulou, né, eu achei que não ia pegar, mas ele acabou caindo e ainda acabou tomando aí o DM. E agora, nosso amigo Xiao Jian com Vice. E o Waze começa muito bem aí, colocando uma pressão muito grande pra cima da Vice. Olha só esse combo da Xiang Fei, lindíssimo! E ele repete mais uma vez o mesmo combo, neutralizando totalmente aí o jogo da Vice. Tentou o overhead.
O Sheldon consegue agarrar ali. Olha isso, meus amigos. Que combo é esse? Pressão muito grande aí agora da Vice, tendo uma ótima recuperação. Levou pro meio de tela. Olha aí, ele vem pra cima. O Waze consegue agarrar. Pulou errado ali. Que bela finalização da Vice. Que virada espetacular, né? A Vice começou ali tomando um couro, né? Acabou tomando uma virada lindíssima. E o Sheldon fazendo sua segunda ficha, 3-2. Se aproximando cada vez mais aí do placar, né? Agora estamos aí com uma ficha de diferença. E ele fez uma alteração no trio. Colocou agora Clark. Tá alterando bastante o trio, né? E agora Clark versus Shang. Olha aí, o Waze colocou no canto. Agora é a hora daquela pressão do Shang, que sem barras é muito difícil de você conseguir sair. O Sheldon fica no desespero aí. Já perdeu mais de 50% do life. Olha só esse counter, meus amigos. Que finalização espetacular. O Sheldon, ele é um jogador que ele toda vez que ele que o adversário derruba ele, né? Ele levanta sempre tentando fazer um Horyuk, tentando agarrar, e ele é muito agoniado, ele não consegue levantar defendendo. Você pode reparar, toda vez que ele é derrubado, né, ele já levanta tentando fazer alguma coisa. E por isso, olha isso! Olha o macete de Daimon, essa é nova, hein? Aquele combozinho de Daimon ali é novo, hein? Nunca tinha visto, não. Macete lindíssimo ali. Como eu estava falando, né, então ele levanta sempre tentando fazer o Horyuk especial, né? Ele tem... É um jogador, ele é bem desesperado quanto a isso, né? E muitas vezes compensa você levantar defendendo, né? Não já tentando fazer combo, Horyuk. Por esse motivo ele acabou perdendo o Clark ali, né? Porém agora tá tendo um ótimo desempenho aí com o Daimon. Olha aí, o Ace consegue fazer o combo do Robert. Mais uma vez, ele aplica o combo, levou pro meio de tela. E Sheldon conseguiu agarrar, né? É incrível também a velocidade que o Waze tem, né? E a habilidade para fazer esse combo do Robert. Todos os golpes que ele aplica, ele já faz segurando para baixo, né? Uma velocidade incrível. E mais uma vez o Waze no seu último personagem, Shang Fei. Olha aí, pressão muito grande para cima do Daimon. Neutralizou totalmente aí o jogo do Daimon. Sheldon não quer gastar as suas barras e acabou aí perdendo mais uma vez o Daimon, né? De perfect, né? Pelo fato de não querer gastar as suas barras. E agora, Kyo versus Shang Fei. Olha só, meus amigos, esse combo da Shang Fei é lindíssimo. O Ace fez aí mais uma vez, tá repetindo muitas vezes, né, esse combo hoje. Olha aí, o Sheldon tentou o combo, não conseguiu. Shang Fei agarrou, levou pro meio de tela, meus amigos. Que é isso? Olha só a velocidade ali pra aplicar aquele Horyuk. Que bela finalização. Que Kyo é esse? É muito rápido, né? A velocidade que o Sheldon ele faz esses combos do Kyo, né? Vocês viram ali que no meio do combo da Shang Fei ele fez o Horyuk ali e finalizou lindamente com o combo, fazendo sua terceira ficha. 3-3, empatando o jogo. E mudando aí mais uma vez o personagem, Raider versus Shang. Uma luta difícil pro Shang, né? Escapar dessas magias do Raider aí, um boneco desse tamanho é difícil, hein? Olha aí, o Waze consegue se sair muito bem ali do golpe. Levou pro meio de tela, situação complicada, tendo prioridade em todos os golpes. E conseguiu finalizar lindamente. Vai iniciar o próximo round aí com praticamente o life todo, né? Olha aí, ele vem pra cima, tenta colocar pressão, porém o Sheldon se sai muito bem. Olha aí, foram pro meio de tela. Situação complicada aí pro Sheldon. Mais uma vez ele continua tomando pressão do Shang. Shang com 3 barras. E ele vem pra cima, colocou no canto, tentou a rasteira. Olha aí, o Waze tirando o máximo de life possível. E mais uma vez ele coloca no canto, igualando aí o life. Olha aí a velocidade desse Daimon, né? Conseguiu ali concluir o combo e levou o Shang aí com muita dificuldade. E agora, Daimon versus Robert X. Daimon com menos de 50% do life. Esse Robert com 3 barras, perigosíssimo.
Olha aí, ele vem pra cima. Mais uma vez aí, o combo clássico do Diamond, combo lindíssimo. Esse combo aí é estilo Xiao Jian, hein? Só ele eu vejo fazendo esse combo. Olha aí, o Eze consegue aplicar o combo do Robert e finalizou lindamente. E agora, a situação complicada aí, né, pro nosso amigo Xiao Jian, tá no seu último personagem, Kyo. Porém, ele tem aí 3 barras a seu favor, hein. Se entrar com o combo do Kyo aí, é caixão e vela preta aí pra esse Robert. Olha aí, tentou o combo, não conseguiu, colocou no canto, agarrou. E ele vem pra cima, não dá espaço pro Robert. Tomando muito cuidado. Olha aí, o Waze tentou fazer o combo estourado ali, o Xiao Jian esquivou errado. O Waze não conseguiu punir e ele vem pra cima. Tá jogando muito bem. Olha aí, só se concentrar que ele consegue levar o Robert, não pode mais perder life. Olha só, meus amigos. Olha isso, que HSDM lindíssimo aí do Waze, que foi no finalzinho, né? Porém, aquele HSDM ali caiu muito bem, foi muito eficaz, tirou muito life e dificultou muito aí a situação agora do nosso amigo Xiao Jian. Vai ter que jogar muito aí pra conseguir levar a Shang Fei. Acabou estourando a barra e o Waze errou o combo, teve a chance, mais uma vez, a situação fica complicada, meus amigos. E o Waze finaliza ali lindamente com o parry da Shang Fei, fazendo sua quarta ficha 4-3. Que FT é essa? Fala sério, sim, o estilo de jogo desse player Xiao Jian é lindíssimo de se ver. O cara faz coisas assim que raramente a gente vê, né? E agora ele mudou o trio aí também. Foi bem ousado, né? Colocou aí Shang Fei. Olha aí, arriscou o Horyu, que ele vem pra cima mais uma vez, fez o counter. Situação complicada aí agora pro Shang, né? Tá com muito pouco life. Olha só essa Shang Fei, meus amigos. Xiao Jian mostrando aí que é um player que tem habilidade aí com diversos jogadores. Com diversos jogadores não, com diversos personagens, né? Na verdade, Shang Fei, confesso pra vocês que é a primeira vez que eu tô vendo ele jogando, hein? Olha aí, fez o parry. E ele vem pra cima, pressão muito grande aí pra cima do Waze. Olha aí, teve a chance. Aplicou ali lindamente o combo, né? Finalizando ali com o DM da Shang Fei. E o Waze vem pra cima agora, não dá espaço. Mais uma vez, ele pune nas costas, pressão muito grande. Olha aí, meus amigos, o Waze tendo muita dificuldade para enfrentar Shang Fei. Começou a reagir agora, foi pro meio de tela. Olha só a finalização, o Xiao Jian jogou demais com a Shang Fei. Meus amigos, o cara mostrando aí que tem uma habilidade, né, com diversos personagens. E agora, Diamond versus Robert. E o Waze vem para cima, colocou no canto. Belo aproveitamento de counter do Diamond. Olha só a quantidade de life, meus amigos. Que é isso? Esse é, sem sombra de dúvidas, o melhor Diamond da KOF 2002. O M. E agora a situação complicadíssima aí pro Ace, seu último personagem. O Xiao Jian estourou a barra ali, tentou o combo. Olha aí, colocou no canto. E o Waze agora começa a tentar reagir aí no finalzinho. Tenta colocar pressão pra cima do Diamond. Olha só esse aproveitamento de counter. Xiao Jian mais uma vez estoura a barra. Olha aí, o Waze teve a chance ali de finalizar o Diamond. Quase que ele cai ali na armadilha, né? Quase que cai ali no DM do Diamond. Porém, agora as coisas ficaram muito difíceis pra ele, né? Está no seu último personagem, Shang Fei com menos de 50% do life. Olha aí, o Xiao Jian tenta fazer um combo lindíssimo. Quase conseguiu finalizar ali no combo. E o Waze agora começa a reagir. Acertou o combo clássico aí da Shang Fei. E ele finaliza lindamente com o Horiyuki. Empatando o jogo mais uma vez. 4-4. Que FT é essa, meus amigos? Disputadíssima. Se você tá vendo o vídeo e ainda não deixou o like, deixa o like. Compartilha o vídeo. Comenta aí.
Gente, precisa muito da ajuda de vocês aí na questão do like, né? Like é um problema aqui no canal, é algo bem difícil, né? E mais uma vez aí o Xiaodian colocou a Xiang Fei, hein? Confesso pra vocês que eu gostei bastante aí de ver a Xiang Fei dele, deu pra ver que ele tem uma Xiang Fei muito forte, né? Olha aí, pressão muito grande pra cima do Shang. Mais uma vez ele coloca no canto, não quer deixar o Shang sair da pressão. Não tem barras agora, a situação vai ficando complicada. Olha aí, o Ace vem pra cima, levou pro meio de tela. Belo CD ali da Shang Fei. Agora é a hora de fazer o combo clássico e... que bela finalização. Shang Fei, lindíssima. O Ace tá provando aí, né, do próprio veneno. A Shang Fei é um personagem muito pouco utilizado aqui no Brasil, né? A gente vê que os asiáticos, a maioria jogam de Shang Fei, mas aqui no Brasil, muito poucos. É raro os jogadores que jogam de Shang Fei aqui. Pra ser sincero, aqui no Brasil a gente não tem nenhum Shang Fei top. Tipo, falar assim, não, essa é top, né? Que destaca o jogador. Tem Shang Fei aí mais ou menos, mas top, top assim no nível do Ace não tem nenhuma aqui. No Brasil é um personagem esquecido, né? Muito pouco utilizado, mas é um personagem muito bom, muito forte, né? Eu particularmente jogo de Shang Fei e eu já enfrentei jogadores que jogam com ela, né? E realmente é um personagem muito chato de se enfrentar, né? Bem complicado. Eu já enfrentei Shang Fei aí de eu falar, meu, é difícil, hein? Personagemzinho chato de se jogar contra, né? Eu jogo com... pra quem joga com ela é bom, mas se enfrentar uma Shang Fei muito forte, não é nada bom, né? É um personagem extremamente complicado aí de você enfrentar. É muito bom pra jogar, porém muito chato de se enfrentar, né? E agora, mais uma vez, o Xiaodian jogando muito bem. Está ainda no seu segundo personagem e o Ace já no último. Olha aí, vai tentar fazer o combo, não conseguiu. E mais uma vez ele neutralizando aí totalmente aí os golpes da Shang Fei. O Ace agora com menos de 50% do life, conseguiu entrar com o combo. Quase que ele leva o combo do Daimon. Olha aí, e ele mais uma vez fez ali o DM, né? Acho que ele tentou umas 3 vezes ali o DM do Daimon, porém não conseguiu acertar nenhuma, né? Esse é um especial muito difícil de você conseguir acertar. E agora Xiaodian no seu último personagem, Kyo. Kyo vs Shang Fei. Olha só essa finalização clássica aí com o Horyuki. E o especial, lindamente, Xiaodian fazendo sua quinta ficha, desempatando o jogo, né? 5-4. Que FT é essa, meus amigos? FT de altíssimo nível. O Xiaodian tá jogando muito bem hoje, né? E mais uma vez aí ele faz uma alteração no trio. Colocou agora... Chris normal, né? E agora Chris normal versus Shang. Levou pro canto, pressão muito grande. Olha aí, tentou agarrar. Belo aproveitamento do Ace ali. Partida muito difícil, muito disputada. O Ace começa a reagir aí agora no finalzinho. Teve a chance de aproveitar o counter, não conseguiu. Olha aí, meus amigos, quem será que vai levar essa? Colocou o Shang no canto. Olha só essa finalização com o Chris ali. Saiu no desespero ali, né? Pulando pra trás com o soco e conseguiu levar. E agora o Ace com o Robert X versus Chris. O Xiaodian começa muito bem. Olha só esse belo aproveitamento de counter. Olha aí, tentou agarrar, o Ace teve a chance, conseguiu aí finalizar lindamente. E agora vamos para o terceiro round, ambos os jogadores aí com seu segundo personagem. Olha só, conseguiu agarrar e ele vem pra cima, estourou a barra, vai tentar um combo lindíssimo, conseguiu enganar, meus amigos, errou no finalzinho. E o Ace não perdoa, faz um combo clássico do Robert. Olha só a quantidade de life. Colocou o Daimon no canto. Vai finalizar lindamente. Que Robert é esse, meus amigos? Um vacilo ali do Daimon, né? Acabou custando muito caro pra ele. Música.
Olha aí o Xiao Jian se mantendo muito bem posicionado. Colocou o Robert no canto. E o Eze vai fazer aquele combo lindíssimo. Que combo espetacular aí do Robert, finalizando com um lindíssimo SDM. Situação complicadíssima aí pro nosso amigo Xiao Jian. Tentou ali o combo, não conseguiu. Olha só esse aproveitamento. Que Kyo é esse? Na moral, que virada lindíssima agora com o Kyo. O cara é habilidade em pessoa. E agora Kyo versus Chang Fei, Farou for Horyuk, o Ace não tinha barras ali pra fazer o DM, e ele estoura a barra mais uma vez, tentou fazer o parry, não conseguiu, olha só, colocou no canto, acabou errando ali o especial do DM, não conseguiu punir tudo, e o Ace errou o especial, e o Xiao Jian soltou a defesa. Acabou soltando a defesa ali, né, e o Ace conseguiu aí fazer o quinto ponto, a quinta ficha, empatando aí, né, mais uma vez o jogo, 5-5. Que FT é essa, meus amigos? Quase que o Xiao Jian faz uma virada lindíssima ali agora com o Kyo, hein? Se ele não errasse o tempo ali do SDM, poderia ter realizado uma virada lindíssima. E agora a gente vai pra 11ª luta, né? 11ª luta, Xiao Jian com Raider mais uma vez e Waze com Shang. Olha aí, tentou agarrar o golpe do Shang e não conseguiu. Tentando fazer um jogo posicionado, porém o Ace não tá dando espaço. Quase que pega ali. Olha isso, meus amigos. Que Shang sensacional, né? O Xiao Jian não tá conseguindo colocar jogo pra cima do Shang, né, com o Raider. Não tá sendo uma boa ideia colocar esse Raider. E agora Diamond versus Shang. Ele vem pra cima, pressão muito grande, colocou no canto. Olha aí, tudo indica que vai levar o segundo personagem. Tentou agarrar ali duas vezes, conseguiu na segunda, veio pro meio de tela e conseguiu levar o Waze, chegando aí no último. Será que vai ser um strike lindíssimo de Shang? Olha aí, meus amigos, esse golpe do Shang é bom quando tira aquela quantidade de life, né? É que não é sempre. Mas quando pega, tem vezes que chega a tirar, acho que 30% do life, né? Vocês viram lá na outra ficha. Olha aí, arriscou o Horyuk. Olha só, meus amigos, situação complicada aí pro nosso amigo Xiao Jian. Pode ser que tome um strike lindíssimo. O Ace teve a chance ali de fazer o HSDM, né? Dava pra ele ter derrubado, ter feito o HSDM e já ter finalizado, né? Olha aí, combo lindíssimo do Kyo. Acabou errando ali o finalzinho. Não conseguiu acertar o DM. E o Ace vem pra cima. Ambos os jogadores em meio de tela. E a situação estava complicada aí pro nosso amigo Xiao Jian, que não conseguiu dessa vez. E o Ace fazendo sua sexta ficha, 6-5. FT lindíssima, de altíssimo nível. Meus amigos, se você tá vendo o vídeo e ainda não deixou o like, deixa o like. E não esquece de comentar aí o que você achou, beleza? E agora, novamente, o Xiao Jian colocando Kusanagi, né? Que na minha opinião também é o melhor Kusanagi da KOF-UM. É, o Kusanagi que eu acho mais bonito é o do Xiao Jian, né? A gente sabe que o do Nikolai é muito forte, do Xiao Rei também, mas o que eu acho mais bonito de se ver é o do Xiao Jian. É, Daimon, Kusanagi, pra mim, o dele são os melhores. Olha aí, agora mais uma vez aquele golpe do Shang, ele olha a quantidade de life. E ele arrisca dois Horyuk seguidos e consegue finalizar, chegando aí no segundo personagem do Ace, né? Perdeu aí 50% do life. Olha só, farou pro Horyuk e o Ace não perdoa, né?
Esse Robert X também é outro personagem do qual você não pode brincar. Um personagem que tira muito life, né? Os seus golpes são exagerados na quantidade de life. Então, são ele, Kazumi, King, são personagens que você tem que tomar um extremo cuidado, né? Tem que jogar extremamente concentrado. E olha aí, o Xiaodian jogando muito bem, colocou no canto, conseguiu enganar. Olha só a quantidade de life, tentou fazer o terremoto. Teve a chance de agarrar e o Waze no finalzinho, tentando tirar o máximo de life possível. Ele vem pra cima e fez o golpe ali no momento errado, né? E o Xiaodian conseguiu finalizar. Lembrando que esse golpe do Robert, né, esse pente dele, além de ter uma prioridade muito grande, né, depois que ele finaliza o golpe, a recuperação dele é muito rápida, né? Você consegue defender muito rápido. Então, quando o cara farofa esse golpe, você já tem que punir o mais rápido possível, né? Se você demorar um pouquinho, ele consegue defender. Olha aí, o Waze acabou errando o combo ali da Shang Fei. Tudo indica que o nosso amigo Xiaodian vai empatar o jogo mais uma vez. Colocou no canto, conseguiu agarrar. Ambos os jogadores foram pro meio de tela, meus amigos. Olha só esse combo do Daimon. Que é isso? Que combo lindíssimo. Quase que ele consegue ali finalizar com o especial. E agora, mais uma vez, o jogo empata. Ambos os jogadores aí na sua sexta ficha, 6-6. Que FT é essa, meus amigos? FT de altíssimo nível. E agora Chris versus Shang. Fez o Horyuk no momento errado. O Waze não conseguiu ali aproveitar a farofa dele. E ele vem pra cima, colocou no canto. Conseguiu agarrar. Olha aí, meus amigos. Bagunçando aí a cabeça do Waze, né? Confundindo a defesa dele. Olha só. Era só o que faltava, né? A gente vê o Xiaodian fazendo o combo infinito do Chris aqui, né? O bug. Eu sou um jogador que eu não sou fã de infinitas. Eu não concordo com essas coisas. É com bug infinito. Por exemplo, infinito de Angels. Eu não concordo com nada disso, né? Não choro pra essas coisas. Quem joga contra mim pode fazer o que quiser, mas eu não concordo. Mas esse infinito do Chris aqui nessa KOF é tão difícil, né? É um bug tão difícil que, sinceramente, eu acho legal quando eu vejo alguém fazendo, né? É uma dificuldade tão grande que acaba, é raro você ver alguém conseguindo fazer, né? Então é o único bug que eu, sinceramente, eu gosto de ver. Olha aí, o que, que eu falei pra vocês? Ele tentou ali, não conseguiu. Levando de strike e o Waze tenta reagir aí no finalzinho. Não quer gastar as suas barras e conseguiu tirar o Chris depois de muita dificuldade. E agora, Xiaodian no seu segundo personagem, o Waze no último. Partida totalmente favorável aí, né, pro Xiaodian. Pode fazer aí a sua sétima ficha. Olha aí, ele vem pra cima, tentou ali aproveitar ali com CD. Olha só esse aproveitamento de counter, levou pro meio de tela. Pressão muito grande de Shang Fei. Que é isso, meus amigos? Que Shang Fei lindíssima. E o Waze não hesitou ali em gastar a barra, né, no finalzinho. Acabou finalizando lindamente ali com o DM. Olha aí, colocou no canto, tentou fazer o DM, não conseguiu. Olha só, vai vir combo lindíssimo do Kyo. Quase, acabou errando. Que belo aproveitamento de barra. Olha só essa virada. Lindíssima, meu Deus do céu. O que, que o Waze tentou fazer ali, né? Ele tentou esquivar, só que o Xiaodian foi muito esperto, porque ele não soltou o botão, ele ficou segurando, né? E aí o Waze acabou tomando ali nas costas, né? Porque como ele esquivou, ele acabou ficando sem defesa. Acabou tomando o SDM ali nas costas. Agora, se o Xiaodian solta o especial, aí o Waze teria conseguido punir ele nas costas, né? Mais uma vez aí o Xiaodian colocou a Shang Fei. Shang Fei versus Shang.
arriscou Horiyuki, o Shang com muito pouco life, olha só, tentou aproveitar ali o counter, não conseguiu e agarrou ali no desespero, finalizou o Shang mais uma vez. E agora, o Ace com Robert X. Eu acho que o Xiao Jian ele deveria jogar mais vezes com a Shang Fei, né? Deu pra ver que ele tem um nível muito alto, só farofa muito o Horiyuki dela. E ele vem pra cima, colocou no canto, tentou pular nas costas, o Ace se defende muito bem. E mais uma vez ele fez o Horiyuki, que acabou trombando ali, né? E ele e perdeu, né? Pela quantidade de life, o Robert conseguiu levar. Olha aí, ambos os jogadores no seu segundo personagem. E o Ace vem pra cima, esquivou errado ali o Xiao Jian, foi pro meio de tela. Olha só esse aproveitamento de counter, colocou no canto. Conseguiu agarrar, meus amigos, que Diamond é esse? Estourou a barra, tentou o combo. E esse round muito difícil e o Ace farofou ali. Olha, meu Deus do céu, alguém me explica o que foi isso aí, porque eu não entendi, foi nada agora. Foi tão rápido que ele fez ali que eu não consegui acompanhar aqui. Vocês viram aquilo ali que ele fez de Diamond? Que Diamond é esse, meu Deus? Não tem nem como discutir que esse aqui é, sem sombra de dúvidas, o melhor Diamond da KOF 2002, o M. E agora, o Ace vem pra cima, colocou no canto. Porém, nosso amigo Xiao Jian inverte aí a situação. Foi pro meio de tela, olha só, situação perigosíssima. Pode fazer o HSDM, tentou agarrar. Olha aí, meus amigos. Estourou a barra mais uma vez. Olha só esse Diamond. Que é isso? Que finalização foi essa? Neutralizou ali totalmente o jogo da Shang Fei. Que finalização clássica aí com esse HSDM lindíssimo do Diamond, que sem sombra de dúvidas é um dos mais bonitos aqui da KOF 2002. O M. E Xiao Jian indo para sua oitava ficha, disparando aí no placar. Duas fichas de diferença, 8-6. Se ganhar agora, vai pro match point. E olha só, Xiao Jian agora colocou a Vice, porém, não foi uma boa ideia, hein? Ele colocou a Vice aí nessa ficha agora, né? O Ace, muito esperto, alterou a ordem do trio, colocou o Robert X em primeiro e levou a Vice aí praticamente de perfect. E agora Robert X versus Diamond, veio pro canto, não conseguiu ali fazer o DM. Olha aí, vai ter a chance, mais uma vez ele não consegue ali aproveitar um counter, foi pro meio de tela, o Ace faz um belo Shine Combo, Diamond aí com menos de 50% do life e ele vem pra cima, olha isso meus amigos, olha esse Diamond, combos lindíssimos, combos inéditos que você só vê o Diamond do Xiao Jian realizar. E agora, Xiao Jian no seu último personagem, Kyo, vai ter que jogar muito, vai ter que fazer o impossível aí, né? Um strike reverso pra conseguir virar o jogo. Olha aí, o Ace não dá espaço, vem pra cima. Olha só, preferiu não gastar as suas barras e conseguiu agarrar, levando o Robert aí, né? Sem precisar gastar nenhuma barra. E agora Kyo versus Shang. O Farofu Horiyuki, que belo aproveitamento do Ace. E ele vem pra cima. Farofou novamente o Horiyuki, tá farofando muito esses Horiyukis e a situação fica complicada aí pro Kyo, menos de 50% do life. Olha aí, meus amigos, o Ace arriscou o DM ali, né, e acabou dando muito certo, fazendo sua sétima ficha, 8-7. Que FT, meus amigos, disputadíssima, FT lindíssima de se ver, né, os dois jogadores aí com uma jogabilidade incrível. 8-7. Se o Xiao Jian ganhar, vai pro match point. Se o Ace vencer essa, né, iguala aí o jogo, empata novamente. E ele farofa o Horiyuki novamente com o Kusanagi. E o Ace vem pra cima. Colocou o Robert em primeiro mais uma vez, né? Olha aí, foi pro meio de tela.
tentou pular nas costas, ele não conseguiu. E o Ace finalizou lindamente aí o Kusanagi, né? Esse golpe do Robert é muito rápido. Ele lembra bastante o golpe da King, né? O boneco nem levantou e já tá apanhando, né? Olha só esse belo aproveitamento de counter. Olha a quantidade de life. Olha aí, ele vem pra cima. Colocou no canto. Pressão muito grande aí do Robert. O Waze não dá espaço. Vai tentar entrar com combo. Conseguiu ali sair do canto esquivando. E mais uma vez ele coloca o Robert no meio de tela, meus amigos. Conseguiu aí acertar lindamente o DM do Diamond. E levou o Robert aí depois de muita dificuldade. E agora ambos os jogadores no seu segundo personagem, Diamond com menos de 50% do life. Olha só, trombou ali, porém o counter foi a favor do Diamond. Olha só esse combo lindíssimo, dá pra finalizar com HSDM. Fez no tempo errado, teve a chance de levar o Shang aí. E ele consegue, mesmo assim, né, mesmo sem life, errando o HSDM, ainda conseguiu levar o Shang. Pra fazer o combo do Diamond, né, finalizando com o HSDM, você tem que acertar o tempo, né, tem um tempo certo. Tem que ser quando o personagem tá se levantando, quando você vê o movimento dele se levantando, é que você tem que fazer, né. Se você fizer muito rápido, também acaba não pegando, né. Se ele tiver deitado no chão ainda, não pega. É bem no momento que ele tá se levantando. O que aconteceu ali foi que o Shao Jian acabou fazendo muito rápido. Olha aí, belo parry da Shang Fei. Ambos os jogadores no seu último personagem. E ele farofa o Horiyuki. O Waze não perdoa, teve um ótimo aproveitamento. E ele vem pra cima, colocou no canto. Olha só, o Nameless com menos de 50% do life. Meus amigos, tudo indica que o Waze vai empatar o jogo. Tentou o parry. Olha só, o Shao Jian consegue fazer o combo lindamente aí com o Blink. Finalizou aí com o DM. Situação fica complicada aí para ambos os jogadores. Quem será que vai levar essa? E ele vem para cima, correndo risco a tomar um parry. Tentou agarrar. O Waze gasta sua única barra para sair da pressão. Que bela finalização. Arriscou o especial ali a longa distância. E conseguiu acertar indo pro match point 9-7. Será, meus amigos, que hoje o Shao Jian vai levar, vai conseguir aí a vitória? A gente já acompanhou muitas FTs dele aqui no canal, né, contra o Waze, onde ele, normalmente ele sempre perde, né, fica 10-6, 10-5. Como eu falei, é um jogador que não fica muito focado só em ganhar, né, e sim fazer uma partida mais bonita. Porém, hoje pode ser que ele vença, hein. Porém, a gente também tem que levar em conta o fato de que o Waze tá jogando com o Shang, né. É um personagem que ele não joga com frequência. É claro que se ele tivesse com o trio dele fechado, eu não tenho dúvida de que o placar estaria bem diferente, né. Olha aí, fez o Horiyuki, colocou no canto. Mais uma vez ele aplica o Horiyuki. Fez o golpe errado. Vai ter a chance aí de punir. Levou pro canto, situação complicada aí pro Robert. Mais uma vez. E ele vem pra cima, Robert com menos de 50% do life. Olha aí, arriscou o Horiyuki. O Ace se levanta muito bem, fazendo um combo lindíssimo aí do Robert. E conseguiu levar com muita dificuldade, né? E agora, ambos os jogadores aí, né, fizeram uma alteração no trio. Colocaram tanto o Shao Jian, né, alterou o trio, colocou o Kyo em primeiro, né, quanto o Waze também colocou o Robert, né. Olha aí, ele conseguiu levar o Kyo sem nenhuma dificuldade. E agora ambos os jogadores aí vão pro terceiro round, cada um com seu segundo personagem. Belo início aí com o Diamond, não conseguiu aproveitar o counter. Estourou a barra e o Waze vem pra cima, colocou no canto. E ele consegue agarrar, inverte a situação. Foram pro meio de tela. Partida muito disputada, o Waze não pode mais perder. Olha aí, meus amigos, conseguiu enganar, vai ter a chance. Conseguiu lindamente fazer o HSDM e finalizar aí.
Não sei se vocês repararam, mas agora, o que eu tinha falado, né? Ele fez o HSDM ali no tempo certo. Vocês viram que quando o Shang tava se levantando, ele fez o HSDM, né? Então, tem que sempre ser nesse tempo, né? Senão não tem como. Se fizer rápido demais ou se demorar muito, não consegue. Tem o tempo certinho. E agora, situação complicadíssima aí pro nosso amigo Aze. Tá no seu último personagem. Xiao Jian jogando muito bem. Olha aí, e ele consegue levar o Diamond. Vai iniciar o próximo round aí agora com praticamente 100% do life. E ambos os jogadores aí com seu último personagem. Esse Nameless perigosíssimo com duas barras. Um vacilo aí vai entrar com um combo lindíssimo. Aquele combo clássico aí que a gente sabe que tira muito life. Olha aí, o Aze pulou errado. Ele teve a chance de fazer o combo. Shang fica com 50% do life. E ele vem pra cima, colocou no canto, tentou o Shine Combo. Olha só, o Aze faz o parry. E a situação vai ficando complicada aí pra ambos os jogadores. Olha aí, meus amigos. Teve a chance de fazer o combo do Nameless, não conseguiu. Porém, ele não desiste, continua vindo pra cima. Olha só esse DM, tirou o HSDM e ele mais uma vez arrisca. E o DM conseguiu finalizar lindamente. Que FT foi essa, meus amigos? FT lindíssima de se ver. Como eu falei pra vocês, né? Normalmente que quando o Aze joga com o Menchen, ele ganha, né? Hoje é a primeira vez que eu tô vendo o Xiao Jian ganhar. Eu confesso pra vocês que é a primeira vez, né? Ele não é um jogador que joga totalmente focado somente em vencer, em ganhar o jogo, né? E sim fazer uma partida bonita, e eu admiro isso, né? Eu não acho que todo mundo deve jogar o jogo somente nessa fissura, né? Ah, eu tenho que ganhar todas, né? Tipo, eu acho que nem tudo se resume só em ganhar, né? E sim se divertir também. Há jogadores que jogam somente querendo vencer, né? O cara não quer perder nenhum, ele quer ganhar todas. E quando você faz isso, o jogo acaba se tornando algo pesado, né? Algo chato, né, na verdade, né? Porque aí você fica sob muita pressão. Enfim, né? Eu acho que a KOF não é um jogo que deve ser jogado somente para vencer, e sim para tentar se divertir. Até porque, na minha opinião, os jogadores que têm um estilo de jogo mais bonito, né, de se ver, para mim são esses que jogam no estilo Xiao Jian, no estilo Niu Lang, né? Nikolai também, que são jogadores aí que tem uma ótima jogabilidade, um jogo muito bonito, né? E acabam deixando a partida muito mais emocionante, muito mais bonita. Afinal de contas, KOF é um jogo de combos, né? Então, por isso que muitas vezes a gente não gosta de assistir jogadores que jogam que jogam com estilo de jogo retranqueiro, né? Parecendo que tá jogando Street Fighter, né? KOF não é um jogo que combina com esse estilo de jogo. Não tô falando que você tem que ser louco, né? Agressivo demais e tal, não. Mas é um jogo que tem combos, né? E são os combos que é o brilho do jogo, né? Que deixa o jogo bem mais bonito. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal se você não é inscrito. E não esquece de comentar aí o que você achou. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Valeu. Fui.